Galera, hoje estamos aqui iniciando a trilha do Ribeirão do Meio, aqui em Lençóis, Bahia, Chapada Diamantina. Trilha bem próxima do rio, cerca aí de uns 30 minutos de caminhada até o local. Ali inicia a trilha, aquele local. Ali vai para a Cachoeira do Sossego e aqui Ribeirão do Meio. Iniciando a trilha aqui, ó, descida da Ribeirão do Meio. Porém, por aqui também segue para a Cachoeira do Sossego. Bem pertinho a trilha, cerca de uns... Não me recordo direito a quilometragem, mas bem pertinho local. Dependendo da sua caminhada aí, você gasta uns 15, 20 minutos, dependendo do grupo que você vai. E é isso, galera. Vou mostrar aqui uns trechos do percurso. Windows wide, the curtains fly to catch the evening breeze. Without you here to keep me warm, believe I'd rather freeze. Believe I'd rather freeze. And how long can we walk that line between the sea and sand? How long can we bide our time for dreams we never planned? For dreams we never planned. When the sky said the winter time is coming on, and you cried to see a shadow, babe, it's growing long, cross the lawn, another song. Tuesday night, it's 3 a.m. I ought to be asleep. If only I could tell you all about the dreams I keep. Oh, about the dreams I keep. Então, galera, aqui no Ribeirão do Meio, nós temos também um caminho que segue para a Cachoeira do Sossego. E já a Cachoeira do Sossego, eu recomendo a contratação de guias locais para ter um nível mais avançado do que o Ribeirão. Mas vale muito a pena conhecer a Cachoeira do Sossego um dia todo aí de trilha, para fazer com calma, com segurança. Vou mostrar para vocês aqui a bifurcação do local que vai para a Cachoeira do Sossego, beleza? Aqui, ó, você segue para a Cachoeira do Sossego e aqui segue para Ribeirão do Meio. Aqui temos um ponto de apoio para descanso aí, né? Fala, galera, estamos em Ribeirão do Meio. É, vamos fazer aqui umas filmagens aqui para vocês verem aqui. Muito massa. Vou mostrar ali o local onde escorrega. Aqui é o poço do Ribeirão do Meio. Aqui é onde a gente escorrega, né? Como vocês viram aí na imagem, agora recente. Esse lindo poço aqui, ó, do Ribeirão do Meio. When I could hear you breathing low, and I caught you breathing low. But it's too late to turn around, too cold to go outside. I wonder if I saw this love, there's anything beside.
another place to hide. When the sky said the winter time is coming on, and you cry. Retornando aqui, galera, da trilha do Ribeirão do Meio. Trilha muito top, vale a pena. Show. See a shadow, babe. It's growing long. Cross the lawn. Another song.